Muito boa noite, prezados companheiros. Muito boa noite, prezados amigos, prezadas amigas. 41 vezes. Hoje foi a 41ª vez. Vocês querem que eu diga? Neto Viana, meu camarada, meu amigo lá de Lavras do Sul. Genaro, o que vocês querem que eu diga? O que eu tenho que dizer para vocês? País da impunidade? País da vergonha? O Sérgio Moro, numa oportunidade, num debate, ele disse que ele não respondia para mim, porque eu sou muito rude, no jeito que eu falo com ele. Mas eu tenho como falar sem me indignar? Eu tenho condições de falar sem me indignar? Eu tenho. Só se eu tivesse sangue de barato. Só se eu não tivesse sangue. Só se nas minhas veias corresse água. Mas antes de eu falar o que eu quero falar, por favor, me digam a cidade de onde vocês acompanham. Me digam como é que está chegando a qualidade do áudio. Me digam como é que está chegando a qualidade do vídeo. Bota aí farsa jato. Bota aí MM. Metralhas milicianos. Moro mentiroso. Bota o que vocês quiserem aí também. Vamos aos fatos, como diz o outro. Vamos aos fatos. Há quatro anos atrás, ocorreu o famoso episódio da entrevista coletiva do PowerPoint. Naquele dia, a Lava Jato escancarou a perseguição ao presidente Lula. A Lava Jato rasgou qualquer procedimento. A Lava Jato pisoteou na Constituição Federal. Eu vou contar um detalhe para vocês que eu não sei se vocês sabem. Acho que vocês não sabem. Sabem quantas audiências do Lula? Lula fez dezenas de audiências. Sabem quantas audiências o Deltan Dallagnol compareceu para inquirir o presidente Lula? Para fazer perguntas ao presidente Lula? Vocês sabem quantas audiências o Deltan Dallagnol apareceu? Nenhuma. O Deltan Dallagnol, o famoso Dedê, ele nunca participou, ele nunca compareceu, ele nunca teve coragem de estar frente a frente com o presidente Lula. E na minha frente, quando ele esteve, ele fugiu. Ele fugiu. Ele e o Moro sempre fugiram de mim, das minhas perguntas, de mim e do Vadir. O Deltan Dallagnol nunca, jamais teve a coragem de aparecer em uma audiência com o Lula para fazer uma pergunta para o Lula. Nunca! Nunca! Bueno, naquele famoso dia do PowerPoint, no outro dia,
a defesa do presidente Lula fez uma representação no Conselho Nacional do Ministério Público, pedindo que o Conselho Nacional do Ministério Público analisasse a conduta do Dallagnol. Gente, analisasse, investigasse, dissesse se ele agiu fora da lei ou não. Isso fazem 4 anos. Bom, no dia 14 de fevereiro, daqui uns dias, no dia 14 de fevereiro, portanto, 14 de fevereiro, vou estar completando 4 anos, dia 14 de fevereiro, prescreve. Dia 14 de fevereiro vai prescrever. Não tem mais o que fazer. Ele não pode ser punido por nada. Dia 14 de fevereiro. Muito bem. Hoje tinha reunião do Conselho Nacional do Ministério Público. O julgamento do Dedê, do Deltan Dallagnol, estava na pauta. Era o 23º item da pauta. Mas eles não seguem a ordem. Às 9 horas da manhã, o doutor Cristiano Zanin e a equipe da defesa do presidente Lula estavam a postos. Quando chegou perto do meio-dia, o doutor Cristiano fez uma questão de ordem. Olha, esperei toda manhã para fazer a sustentação oral. E... nada. É para escrever, dia 14 de fevereiro. Não. À tarde vai entrar na pauta. O doutor Cristiano esperou toda a tarde. Às 18 horas, Cristiano Ercolani, às 18 horas, disseram, olha, gente, já trabalhamos muito hoje, vamos encerrar por hoje. Outro dia a gente trata aí do caso do Dedê. Só tem um detalhe, gente. Já tem um detalhe. Hoje, foi a 41ª sessão que isto se repetiu ao longo dos últimos anos. Entenderam? Esta foi a sessão de número 40. Antes de hoje, em 40 oportunidades. 40! Em 40 oportunidades. O doutor Cristiano repetiu isto. Você preparou um dia antes, compareceu na audiência, estava a postos. E hoje é a 41ª vez que o Conselho Nacional do Ministério Público tira da pauta e se nega não a condenar. Se nega a analisar a conduta e o procedimento do doutor Deltan Dallagnol. 41 vezes. Agora, como é que vocês querem que eu me sinta? Vocês querem que eu diga, qual é o problema? 41, vamos tentar de novo. É normal? Não é normal. É normal para quem? É isso aí, Leonor. Estão rindo. Dedê, essa hora, está rindo da nossa cara. Está rindo dos brasileiros. Está rindo da gente. Tu acha que se alguém tivesse sido acusado pelo Ministério Público, o Ministério Público ia 40 vezes tirar o cara da pauta e deixar vencer o prazo para prescrever sem poder punir a você? Vocês acreditam num negócio desse? Vocês acreditam numa coisa dessas? Como é que o presidente Lula tem que se sentir, gente? Como é que o presidente Lula deve se sentir diante disso? Como é que nós devemos nos sentir? Como é que nós devemos nos sentir diante disso? Como que nós devemos nos sentir? Como que nós devemos nos sentir diante da história da delação do Palocci,
que simplesmente os caras dizem, olha, gente, olha, sabe aquela situação do Palocci? Sabe aquela delação que na segunda-feira, na semana da eleição, a Rede Globo, o Jornal Nacional, dedicou mais de 8 minutos, que todos os telejornais da Globo repercutiram, que tudo que é imprensa, tudo que é rádio do Brasil, tudo que é jornal do Brasil repercutiu, que as redes de fake news repercutiram, que todo mundo repercutiu. Sabe aquela delação? Pois é, era mentira, gente. A Polícia Federal chegou à conclusão que era mentira, o Palocci não tinha prova de nada, não tinha testemunha, era tudo uma mentira. Sim, gente. Vocês lembram que na semana da eleição, a Dilma liderava para senadora em Minas, o Requião liderava no Paraná, o Suplicy liderava em São Paulo, o Lindbergh liderava no Rio de Janeiro. Vocês lembram? Estou lembrando de alguns aqui. O Requião, a Dilma, o Suplicy, o Lindbergh. Vocês lembram? Quantos votos nós perdemos naqueles dias que antecederam a eleição? Quantos deputados e deputadas federais o PT deixou de eleger? Quanta gente podre se elegeu por conta dessa mentira do Palocci, divulgada aos quatro cantos na semana da eleição pelo Sérgio Moro, pela Globo e por esse bando de urubu? Em rádio, televisão, Facebook, YouTube, WhatsApp, pastor, diabo a quatro. Quantos votos nós perdemos naquela semana? Quantas pessoas deixaram de se eleger por conta da mentira do Palocci? Quantas? É agora. Era mentira. Era mentira. Não tinha prova. Não tinha testemunha. Ao que tudo indica, esse tal de Palocci copiou coisas da internet. Ele não tem nenhuma prova de nada. Como é que vocês querem que a gente reaja? Como é que vocês querem que a gente se sinta? Então, se alguém aqui espera de mim que eu diga, olha, gente, hoje foi a 41ª vez que o Conselho Nacional do Ministério Público tirou da pauta. Mas é assim, né, gente? É 41, mas tem muito trabalho, tem muito serviço. Vai prescrever agora dia 14 de setembro, mas, bom, o que a gente vai fazer, né? É da vida, né? Vocês querem que eu diga isso, gente? Vocês querem que eu diga isso? Vocês querem que eu diga, olha, o Moro liberou a delação do Palocci porque ele achou que era verdade. Ele não sabia que era mentira. Afinal de contas, né? É um homem bom. Até foi ministro da Justiça, do Bolsonaro. Presidente Sidney Cardoso Pereira, você, senhor, vai me desculpar, presidente do PT de Santa Maria. Voslane, eu não aguento hipocrisia, eu tenho nojo de cínico, eu tenho pavor de cinismo, eu tenho pavor de hipocrisia, eu tenho asco de hipócrita. O cara que chega para mim e fala assim, eu sou cidadão de bem, eu já boto a mão no bolso porque eu sei que esse cara pode me roubar. Se o cara disser, eu sou cidadão de bem da tradicional família brasileira, esse aí, cara, esse aí, gente, esse aí vocês botem as duas mãos no bolso. O cara que chegar para falar contigo, se eu sou cidadão de bem da tradicional família brasileira, esse cara pode saber que é safado. Pode saber que esse cara é safado. Pode saber que esse cara é safado. Sabe? Aí eu sou cidadão de bem da tradicional família brasileira. Eu vou na missa todos os domingos. Eu vou no culto. Tudo mentira. Tudo mentira. Tudo hipócrita, mentiroso. Bueno, eu tinha que desabafar isso aí para vocês. Tenho uma reunião agora 9h30.
já são 9h30. O presidente do PT já está aqui para me levar para a reunião, o Cid. Aqui para ver se eu estou no horário para ir para a reunião. Quem ainda não compartilhou, pode compartilhar. Quem ainda não curtiu, pode curtir. Quem ainda não me disse a cidade de onde está acompanhando, me diga a cidade. Me diga a cidade, Eva Soares. Convide os amigos, convide as amigas. Com certeza. Na Globo vocês não vão ouvir ninguém dizendo isso hoje. Nem na Record, nem na Band. Isso você só ouve no canal da Resistência. Por isso que eu preciso de vocês aqui. Quem não está inscrito, se inscreva. Quem pode compartilhar, compartilhe. Quem pode curtir, curta. Que eu estou indo-me embora. Até amanhã.